Olá! Agora eu vou virar o Maria. Aí, meu povo! Olha eu aqui de novo, o marinheiro da estrada, a novela da vida real. Daí, Leila, conseguimos descarregar? Conseguimos hoje de manhã. E agora? A muriçoca tá estufada. Ei, meu Deus do céu, tá carregada. Gente, no mesmo lugar que a gente descarregou, nós carregamos de novo. Nem saímos daqui. Não saímos do pátio. Não saímos do pátio. Chegamos ontem, não descarregamos ontem, estamos aqui até hoje. Saímos do... Entramos para descarregar, descarregamos, saímos de volta, demos uma limpada no baú, para cá ou para cá? Para a direita. Demos uma limpadinha no baú e já entramos para carregar de novo. Pode um negócio desse, gente? Foi rápido demais. E agora vai aqui os meus agradecimentos, né? Primeiramente ao meu amigo Lucas, da GSP Log, né? Que deu essa carga pra gente lá de Barcarena, Benevides. Lucas, muito obrigado. Contrato findado, contrato concluído com sucesso. E agora nós vamos para outra. Então, obrigado, Lucas. Obrigado pela parceria. E até a próxima. E agora os agradecimentos vai o Gabriel, né? O Gabriel, qual o nome da empresa mesmo? Anjulu Transportes. Beleza, lá na cidade de Gravatal, Santa Catarina. É isso aí, gente, vamos rodando para mais uma viagem. E agora vamos descer para o sul? Vamos! Agora vamos descer para o sul aí, quem tava esperando que a gente fosse para o sul. Mas ainda não é carga para casa não, hein, gente? Vamos lá para o Rio Grande do Sul, é a região Ivoti, é o nome da cidade? Ivoti! Lá pertinho de Porto Alegre. Vamos pelo litoral catarinense, né? Isso, vamos lá, dá para ir pelo litoral, dá para ir por Laje, mas acho que a gente vai pelo litoral de Santa Catarina e vamos chegar lá na cidade de Ivoti, no Rio Grande do Sul, né? Então agora nós vamos ver se a gente consegue sair daqui. São 5 para as 4, vai dar tempo da gente sair, pegar a Marginal Tietê, porque a Marginal Tietê tem restrição. Tem gente, pessoal, que falou que a Marginal Tietê não tem restrição. Até dia 14. Mas ninguém me confirmou essa história, não. Alguns me confirmaram que pode ter restrição, sim, mas para automóvel. Não para caminhão. Não o rodízio para automóvel. Pode ser que não tenha rodízio de automóvel, tudo. Mas para caminhão ninguém falou nada, não, viu? É o pessoal que estava aqui carregando, não sabe que não tem a restrição, né? É, tem tudo isso. Então nós estamos. Bom, para efeito de livrar a consciência, né? Evitar de levar uma lembrança de São Paulo lá para nossa casa, levar uma fotografia de São Paulo para nossa casa, a gente vai resolver passar dentro do período normal, fora de restrição, né? Apesar que nós vamos levar lembranças de São Paulo, né? Algumas fotos de São Paulo, né? Vamos levar algumas fotos, né? Mas fotos igual essa que eu gosto, ó, né? Com nossos isso. Amigos Marinaldo e o Eusébio Cachado, né? É. Olha aí, é o nossos amigos, seguidores do canal que vieram ver a gente. E agradecer também o Marinaldo, o Eusébio, né?
trouxe um panetone pra isso. gente. Pô, trouxe um presente pro Eusébio, hein? Outra vez ele trouxe presente, agora de novo. De novo o presente. Esses seguidores estão me deixando mal acostumado. Mas não se preocupe não, pode deixar mal acostumado que eu gosto, tá? E agradecer também o Marinaldo, hein? O Marinaldo veio. Marinheiro, tu vai ficar mais tempo aqui? Ah, só vou descarregar no final da tarde. Então vamos almoçar. Levou a gente na casa dele, conhecemos a esposa dele. A Sônia. A Sônia. Isso, um abraço, dona Sônia. A senhora é um amor de pessoa, hein? Muito Adorei querida. Conhecer a senhora, muito querida, muito carinhosa com a gente. Carismática. Carismática também. Muito, muito obrigado, dona Sônia. E deu presente também. Também, deram presente. Nossa senhora, que presente lindo, gente. Coisa muito linda mesmo, ela deu pra gente. Muito obrigado, dona Sônia. E olha ela aí com o seu Marinaldo aí junto aí, ó. Né? Casal bonito. E nós na churrascaria também. Nós almoçando aí, ó. Todo marinheiro da estrada, da churrascaria. Esse marinheiro da estrada é muito bonitinho mesmo, né? É muito folgado. É o marinheiro e a dona Leila lá na churrascaria, lá se fazendo. Obrigado, Marinaldo. Um abraço pra você, meu querido. Um abraço, dona Sônia. E também agradecer o nosso amigo Antônio. Isso. O Antônio Bento. Eu pensei até que o Antônio Bento era para parente do nosso amigo Francisco Bento. É. Mandar um abraço também pro Francisco Bento. E que ficou nos esperando aqui, que ele chegou, a gente tinha saído pro almoço e ele ficou aguardando a gente voltar. O Antônio Bento, né? Isso. Ficou esperando a gente aí. E também deu um presentinho para ele. Também deu presente. Obrigado, seu Antônio. Muito obrigado. Gente querida, muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado por poder conhecer vocês. Muito obrigado por toda essa atenção. Obrigado também por vocês nos acompanharem aí, toda essa nossa trajetória até agora. E espero poder contar com a presença de vocês, tá? Futuramente, né? Nos próximos vídeos do ano aqui de 2022, espero contar com vocês também. Muito obrigado, obrigado de coração, gente. Obrigado mesmo. É todo esse carinho que nos incentiva cada vez mais a continuar na rodagem, a continuar fazendo esse trabalho com muito amor, com muita alegria e com muita disposição, mostrando todo o nosso dia a dia, levando para sua casa, né? A dona Sônia ficou espantada com a gente, né? Ela ficou espantada com a gente, do jeito que a gente tem coragem de sair pra tudo quanto é canto. Sim. Nossa senhora, mas é assim mesmo. É, como diz o outro, tem que correr atrás do prejuízo, né? E nós, como qualquer um de vocês, como todo mundo, tem que matar um leão por dia se quiser sobreviver. E é assim que a gente vai levando a vida, matando um leão por dia. E o que o Ibama não fica sabendo. E agora vamos nós tentar passar a marginal Tietê. Passando com chuva aqui, Guarulhos, São Paulo, terra da garoa. Aqui é Guarulhos, não é São Paulo. São Paulo, terra, capital da fumaça, terra da garoa. São Paulo, terra da garoa, São Paulo, terra da garoa. Sei lá se a música era assim. Sabia que é São Paulo da garoa, São Paulo, terra boa. Aí, então tá certo. Aí, gente, ponte espaiada de Guarulhos, região metropolitana de São Paulo. É o Sampa, para mais antigo. Nossa frente, um paredão de edifícios aí, olha só. Essa é São Paulo, capital da fumaça. É, cidadezinha muito grande, hein? Uma das cidades maiores do país aí, maior da América Latina. Uma metrópole muito grande. Megalópole, né? Não é nem metrópole. Que já é uma megalópole. Tão grande que é.
para, 24 horas por dia. 24 horas por dia movimentada essa cidade. Essa cidade é famosa, conhecida no mundo inteiro. E daqui a pouco nós já vamos entrar na Marginal Tietê. Vamos ver se a Marginal Tietê está com fluxo bom de automóveis hoje, com essa chuva. Vamos ver como é que está. Vai dar tempo da gente entrar na Marginal antes da inscrição? Você procurou e você não viu lugar nenhum sobre a restrição para caminhão, né? Não vi. Tipo assim, se tivesse, você não... Coloquei restrição hoje. Aí só dá aquelas restrições de sempre. Não. Perguntei pro público se hoje tem restrição, só dá restrição de sempre. Então é isso. Então agora nós vamos entrar aqui. Rodoanel, Marginal Tietê, sentido Castelo Branco, Regis Bittencourt. Sentido Rodoanel, né? Para pegar a Regis Bittencourt. Chegando, agora vamos entrar mais devagarzinho, porque às vezes pode ter algum congestionamento. Então sempre chega devagarzinho. 4h20 da tarde. 4 horas e 20 minutos, vai dar tempo então, até da gente passar a Marginal Tietê. É, se não tiver congestionamento, passa a Marginal Tietê. Agora já pega a faixa do Tietê e vamos embora. Marginal Tietê, São Paulo. Olha que Marginal tranquila, sossegada. Demorar mais, que não ia dar tempo, né? Sim, mas deu tempo, tudo, felizmente. Agora nossa, quanto lixo que tem na água hoje. Muito lixo, né? Muito, copo muito plástico. Muito lixo, certo? Muito copo descartável. Aí as pessoas... Garrafa pet, né? Aí, olha a diferença do nível de água que está hoje para o que estava ontem, quando a gente chegou. Ontem estava aparecendo as pedras. Hoje já está dentro da caixa normal dela, ó. Até um pouco acima. Só que hoje daí tem um lixo. Bastante lixo, né? Deve ter subido o nível e pegado o lixo que está nas é, com a chuva veio, né? O lixo das ruas, né? É. Olha, de ontem para hoje, acho que está beirando aí um metro aí de diferença na altura do nível da água. A água é, como a Leila disse, é bem suja mesmo. Rodoanel 22 km. Regis 21. Regis 21. Estava escrito Regis 21. Pois é. É, agora começou o congestionamento. Dá para ir pelo Rio Tietê? É, e agora temos... A via expressa está mais lenta do que a via local? Isso. Mas deve ser por pouco tempo. Olha aí, gente, quanta sujeira que o rio está descendo, ó. Muita sujeira mesmo, viu? Sujo e imundo. Gente, até uma judiação ver isso, viu? Nossa. A gente fica... Se o pessoal se conscientizasse, não jogar lixo em qualquer lugar, esse rio poderia estar muito bonito. Olha só. O rio na cidade, isso é uma bênção. Mas o pessoal não cuida, né? Bem feio mesmo. Uma embarcação ali dentro do
Tietê ali. Deve ser uma... Deve ser uma draga, que é uma... Aí, dentro do Tietê. É uma draga com uma máquina em cima pra fazer limpeza. Aí, ó, embarcação aqui no... Ah lá! E deu tchauzinho pra gente. Passando aí por mais uma ponte estaiada aqui sobre a marginal Tietê. Muito bonita. Bonita essa ponte, né? É. É a ponte Mercy-Squercia que a gente mostrou na vinda, agora estamos mostrando na Frida. Na ida e na Frida? Na ida e na Frida. Aqui é outro rio que eu falei. Ah, é, aí ó. Outro rio. Agora vem mais água ainda, ó. Aumentou o nível agora de água. Um pouco de água do Tietê e o outro tá com a água bem mais barrenta ainda. Mais lixo também, ó. A quantidade de lixo aí. Muito e muito lixo. Mostrando um pouquinho do Brasil para vocês. E agora a passagem pela cidade de São Paulo, levando a vocês as imagens da marginal Tietê. Você viu novamente Regis Bittencourt 17 e Rodoanel 18? Ah, estranho, né? Estranho. A gente diz estranho, porque para pegar a Regis Bittencourt, nós temos que pegar o outro anel e ainda andar bastante para sair na Regis. Né? Eu acho que sim. Sempre era, né? E a gente sai da Regis e vai para Castelo? Não. Não? A gente entra na Regis Bittencourt para ir para Curitiba. Já vai pro... Não. Sai do Rodoanel e vai sai pra... da Marginal. Marginal e vai pro Rodoanel. Já pro Rodoanel. Isso. Na verdade, aqui em na verdade a gente entra um pedaço na Castelo. Isso, né? Foi o que eu pensei. Isso, a gente entra um pedaço na Castelo e depois pega o Rodoanel. Você tá certo. Você tá certo assim. Ai, não sei se eu consegui pegar a placa. Rodízio suspenso automóveis. Ah, é só para automóveis. Até 14 do... A pessoa não sabia que o rodízio é para automóveis. Para caminhão não. É, não é a restrição. A restrição que está suspensa. É o rodízio que está suspensa. Ah, entendi. A sorte é que a gente passou de lá para cá num horário bem adiantado, que não tinha nenhum tipo de restrição. Isso. Porque lá em Guarulhos também. Naquele viaduto que a gente passou o posto Sakamoto e pegou a marginal para passar, fazer o retorno embaixo daquele viaduto, aquele tem a mesma restrição da marginal Tietê. É. Só ali no viaduto. Naquele trevo ali, né? Castelo Branco 7. Isso, e logo vamos chegar no Rodoanel. Saída quem vai para Bandeirantes. E saída logo mais ali quem vai para Anhanguera. E nós continuamos certo. Nós vamos pegar a marginal. A marginal não, nós vamos pegar Castelo Branco. Aí é saída para Bandeirantes, ó, ao lado do Tietê Plaza Shopping. E agora a próxima saída à direita, Anhanguera. E vai Campinas. Jundiaí, Campinas. É a saída aqui à direita.
nós continuamos aqui. Olha quanta sujeira agora no rio. Nossa. Bem sujo mesmo. Pensa na sujeira que está descendo nesse rio. Lixo. Muito, muito lixo. Deu uma chuva, né? O lixo desce mais. Sem saber se é caminhão, né?
já ouviu muita besteira de mim. Então vamos indo agora sentido Rodoanel para pegar o Rodoanel sentido Regis Bittencourt. Cidade de São Paulo. Agora já devemos estar aqui na região de Osasco, provavelmente, né? Eu acho, né, que a gente já está nessa região. Olha aqui onde a gente costumava pegar o chapa. Isso. Ah, aqui não é Osasco ainda não, é São Paulo. Sei lá. Embaixo do viaduto vermelho, ele dizia. Vou esperar embaixo do viaduto. Nosso amigo Eric, que Deus o tenha. É, nosso chapa veio a falecer já há algum tempo. E agora, saída para Marginal, a 2 quilômetros. É antes do pedágio, eu acho. 2 quilômetros para Rodoanel. Acho que não, o pedágio é um. Ah, tá. Passa o pedágio e sai. Passa o pedágio e paga e sai. Essa aí sai, mas paga. Pelo visto é isso que acontece. Pelo visto sim. E a nossa frente tem chuva de novo. É, mas vamos ver se a gente consegue chegar lá no pátio da associação em Juquitiba. Bom no pátio lá. Muito bom, tranquilo, sossegado. Abastecer. Combustível a um preço especial. Você viu que
tava com o nível dele mais alto. Sim. Porque ele baixou um pouco e ficou bastante lixo num pilar daquela ponte. Sim, lá no rio, né? Sim. E tem uma ponte lá e ficou sujeira. Deve ter caído muita água. Estamos ainda no Rodoanel, nós vamos pegar o Rodoanel agora. Nós estamos ainda na alça de acesso. Ah. Agora que nós vamos entrar no Rodoanel. O Rodoanel é aqui embaixo? Aí que é o Rodoanel. Eu pensei que já estava no Rodoanel, não, menti. Olha o lixão da cidade aí. Aterro? Aterro. Você vai viajar com a gente até o Rio Grande do Sul? Vai! Então entra, senta na boleia, aperta os cintos e vamos para mais essa aventura rumo ao sul do país. Rio Grande do Sul será o próximo destino. Muito obrigado, minha gente. Muito obrigado a você que acompanhou de perto essa viagem, do carregamento até o descarregamento e carregamento novamente. Muito obrigado de coração. Grande abraço a todos, fiquem com Deus e que Deus os acompanhe.